Olá, seja muito bem-vindo. O Link Espírito Santo, edição especial, está começando com os fatos que marcaram a semana aqui no estado. Defesa Civil decreta alerta máximo no estado por causa das fortes chuvas. O Espírito Santo comemora o crescimento nas exportações de café em 2019. Alunos do IFES da Serra criam mão robótica que responde a comando de voz. Em Vila Velha, um bar diferente vira atração para quem quer fugir da rotina. Você também vai ficar por dentro do que foi destaque em outras regiões do estado. Isso e muito mais agora no Link Espírito Santo. Eu sou Jadna Duque e você está na Record News. Obrigada pela sua companhia. A Defesa Civil decretou alerta máximo por causa das fortes chuvas. Em Cariacica, cidade que teve o maior número de desalojados, as chuvas já causaram deslizamentos. Pai, mãe e filho estavam na hora do desabamento. Por sorte, uma outra filha do casal morava na parte de trás do imóvel e conseguiu pedir socorro aos vizinhos. Hoje de manhã, os vizinhos trabalhavam para tentar salvar o pouco que restou da casa. Debaixo de chuva, recolhiam alimentos e objetos pessoais da família. O Samuel mora na casa ao lado e conta que acordou de madrugada, assustado com o barulho. Eu vi um barulho de alguma coisa se arrastando. Aí no momento que se arrastou, eu peguei e já levantei um pouco. Aí no momento que eu ouvi o barulho do estralo mesmo, eu pulei, né, pulei a janela, que nem deu tempo de eu caçar a chave. Aí eu vi a filha dele no momento gritando, pedindo socorro, e o pai dela, mas a mãe dela, a casa tinha caído. Samuel e outros vizinhos conseguiram tirar o pai dos escombros. Ele pegou e gritou, falou quem era, eu falei que era eu. Aí que era Samuel, ele pegou e me chamou, me mostrou a mão dele. Aí eu comecei a tirar, aí sim, seguido o vizinho do lado, já chegou e já ajudou também. Começou a tirar e depois chegou outro, mais um vizinho. Aí nós conseguimos levantar com a escora um pedaço da laje, a gente tirou o primeiro pai. Ele contou ainda que a dona da casa abraçou o filho mais novo, que é autista, na tentativa de protegê-lo. Ouvi o barulho, com certeza ela pensou logo de abraçar o filho. Ela abraçou o filho, ficou até o último momento abraçado no filho. Aí logo depois que a gente já tinha tirado a laje de cima dela e a perna dela estava agarrada ainda, aí o bombeiro já chegou, mandou a gente se afastar, desenterramos ela com a brida que estava caindo sobre cima da perna dela. A gente pegou e tirou ela, colocou na maca, aí o bombeiro levou, aí logo depois a gente tirou o menino estava meio inconsciente, parecia. A filha mais velha do casal está muito abalada, não quis falar com a imprensa, mas informou que a mãe dela entrou no centro cirúrgico para fazer uma cirurgia no braço e na perna. O pai quebrou uma perna e o irmão adolescente também está hospitalizado. A chuva em Cariacica mudou a rotina de vários bairros que estão com as ruas tomadas pela água. Ainda em Porto Novo, os carros e motos enfrentaram dificuldades para passar. No bairro Flechal 1, uma rua completamente inundada foi interditada com entulhos pelos moradores para evitar acidentes. E mudando de assunto, alunos de um curso de mestrado do IFES da Serra desenvolveram uma mão robótica controlada por comando de voz. Agora, o objetivo dos estudantes é construir um robô inteiro controlado pelo mesmo sistema. Veja na reportagem da Anne Comete. 1, 2, 3, 4. Quem chega a uma das salas e ouve os alunos falando em inglês sozinhos, até estranha. Mas é com a voz que essa turma do mestrado em Engenharia de Controle e Automação comanda os movimentos de uma mão robótica criada por eles. Os dedos mostram os números. 1, 2, 3 e assim por diante. Também diferenciam a esquerda da direita. Left. Right. O Fernando é o aluno que desenvolveu o projeto. Ele conta como surgiu a ideia. Quando a gente dá um comando, a gente não percebe isso, mas o comando, quando a gente dá para movimentar uma mão, é na verdade um sinal elétrico que vai para o músculo. Tanto quando a gente toma um choque, a mão contrai também. Então eu tenho que ler esses sinais pela superfície, porque eu não posso ir dentro do músculo, né? E o desafio é pegar essa quantidade de sinais que eu tenho e interpretar o movimento exato da mão, fechando, apontando, fazendo a contagem de números.
E no caso dessa mão, o impulso que é medido é a voz, né? No caso desse aqui é a voz. Ele reconhece o número que você fala para que ela represente com a movimentação dos dedos. Há várias utilidades para a mão robótica, mas, segundo o Fernando, poder ajudar pessoas com mobilidade reduzida é uma das maiores esperanças. Você vê um trabalho de pesquisa e você vê que ele não morre na pesquisa em si, ele tem um objetivo de ajudar outras pessoas. Eu posso pensar em outras coisas também, por exemplo, eu posso usar um movimento de mão para desse sinal do músculo para movimentar, por exemplo, um equipamento. Eu, olhando para o lado industrial, né, que é onde eu trabalho, você pode controlar um equipamento com um operador longe dele, não correndo risco, né? Mas o foco principal, até pelo fato de ser uma mão robótica, é realmente a reabilitação. A mão demorou 9 meses para ficar pronta. Um dos professores que orientou o projeto detalhou o processo de montagem. Nós partimos do projeto da mão, imprimimos em uma impressora 3D, posicionamos os motores, fizemos toda a eletrônica e os meninos desenvolveram o software que faz o controle da mão, que reconhece os gestos, né? A fala, no caso. E quem acha que esse equipamento é muito pesado e caro, está enganado. O custo completo dessa mão, motor, parte eletrônica e impressão, fica em torno de R$500 e pesa cerca de 0,5 kg. Então é uma coisa bem acessível. Bem acessível, isso mesmo, bem leve e bem acessível. Bom, depois de todo esse trabalho para construir essa mão robótica, agora a equipe quer dar um passo além, quer construir um robô inteiro comandado por voz. É um braço que faz parte de um robô completo, né? Quem sabe futuramente a gente possa construir o robô inteiro e aí vai ficar bem mais legal, né? Bem mais interessante, né? Porque a gente vai poder testar o robô todo com vários algoritmos, né? Tanto para andar quanto para escutar, né? Para ver, né? E tem ainda um projeto para um braço mecânico comandado pelo pensamento. O circuito reconhece esses sinais mielétricos e reproduz o gesto na mão. Nós precisamos de uma autorização de conselho de ética do IFES para poder trabalhar com outras pessoas. Nós vamos para um rápido intervalo e, na volta, vamos falar do aumento das exportações de café aqui no estado. Continue com a gente e fique muito bem informado. O Espírito Santo comemora em 2019 o aumento nas exportações de café depois de um longo período de queda por causa da crise hídrica que atingiu o estado. E a situação poderia ser melhor se tivesse mais estrutura no nosso porto para o embarque dessas sacas. O resultado é o maior dos últimos 5 anos para o período e corresponde a um embarque de mais de 30 milhões de sacas. Demonstra uma capacidade produtiva dos nossos produtores de café do estado com uma melhor eficiência, provenientemente de novas técnicas e investimentos no campo, que proporcionou esse número tão interessante. O secretário estima que esse resultado positivo das exportações movimente cerca de R$4 bilhões no estado, gerando emprego e renda. A produção do café, ela está presente em praticamente todos os municípios do Espírito Santo. Então, isso irriga a economia de vários municípios interioranos, prefeituras, empregando mais de 350 mil pessoas nessa cadeia. Então, é muito importante para o estado. E a expectativa do governo é de que o resultado positivo se mantenha. O mercado nos sinaliza nesse sentido, com instalação de novas indústrias aqui de beneficiamento de café. São sinalizações positivas para nós. Esse especialista explica que, apesar do resultado positivo, o estado já teve números melhores. Vamos lembrar que o Espírito Santo vem de uma crise hídrica sem precedentes nos últimos 3 anos, que fez com que a safra do café no Espírito Santo não fosse tão grande e, por tabela, impactasse as exportações nos últimos 2 anos pelo Porto de Vitória. Como o ano passado e esse ano a safra realmente foi um pouco maior, foi um pouco mais atrativa, os embarques começam a recuperar o seu ritmo forte que já
já é uma rotina no Espírito Santo, se nós analisarmos os últimos 5 anos. Quer dizer, nos últimos 3 sofremos com a seca, mas se você ampliar na área de análise, você vai ver que nós já embarcamos muito mais do que estamos embarcando hoje. Apesar do resultado expressivo, o Porto de Vitória ainda precisa de melhorias estruturais para impulsionar não só a exportação do café, mas de vários outros produtos da economia capixaba. Por falta de investimentos públicos federais no Porto do Espírito Santo nos últimos anos, realmente inviabilizou o aumento do comércio exterior. Nós tivemos nos últimos 12, quiçá 18 meses, um trabalho formiguinha, mas que foi feito, de dragagem do Porto de Vitória, aumentando o calado aqui da Bahia, podendo trazer navios de maior porte para cá. Mas, feliz ou infelizmente, esse movimento só teve uma perna, não teve a outra, porque os grandes navios não vieram para cá ainda. E, assim, nós estamos perdendo grandes embarques de café da Zona da Mata, que poderia ser embarcado por Vitória para o Porto do Rio de Janeiro. Estamos perdendo muitos embarques de rochas ornamentais, que poderia ser feito no Espírito Santo, indo para o Porto também do Rio de Janeiro. E no próprio café capixaba, que você tem uma parte que embarca por aqui e uma parte que embarca pelo Rio. Ou seja, carece muito de investimentos públicos federais no Porto de Vitória, para que a gente possa ter realmente uma maior atratividade do arranjo produtivo do comércio exterior no Espírito Santo. E ainda falando de café, o segundo concurso de qualidade do café Conilon de Linhares premiou nesta semana as 10 melhores amostras. Mais de 130 amostras foram inscritas e os primeiros colocados receberam prêmios em dinheiro. O segundo Linhares Coffee reuniu uma grande quantidade de produtores. Foram várias etapas de avaliação e, nesta terça-feira, foi realizado um evento para divulgação dos vencedores. O objetivo desse concurso é realmente a gente conhecer os cafés de qualidade que temos no município de Linhares e fomentar, né, incentivar para que outros também possam elevar esse padrão de qualidade. Então o concurso ele é um instrumento para isso, para que os produtores possam participar, né, e adotar práticas corretas, práticas adequadas para elevar esse nível de qualidade. O evento contou com 2 palestras. Uma delas foi sobre o manejo sustentável de defensivos agrícolas, que teve como palestrante um representante de uma multinacional. Geralmente, quando a gente tem essa oportunidade de falar para os produtores, o foco realmente é a gente tentar, de alguma forma, passar informação de que forma que nossos produtos são utilizados, e a gente sabe quando eles são bem utilizados, da forma correta, a gente tem uma qualidade superior do grão, a gente tem uma qualidade melhor da lavoura, e até mesmo a longevidade da lavoura, ela acaba em evidência, e isso realmente é muito bom para a gente estar participando de eventos como esse. A ideia é fazer uma apresentação das possibilidades que o pessoal tem em termos de mercado com o Conilon, né? O pessoal tem que entender que é um café também, é uma espécie, e que, assim como já aconteceu com a Arábica, ele está agora em pleno desenvolvimento, existem hoje mais pesquisas sendo feitas, uma compreensão maior, e com isso existem novas possibilidades perante o mercado. Então isso é muito importante para eles. O concurso serve como incentivo para que o produtor continue investindo em qualidade. E é claro que essa mudança de patamar também é refletida no preço do café. A gente precisa que o consumidor beba café bom, para que assim consiga vender mais, porque o nosso parceiro é o consumidor. E vendendo mais, o fluxo vai aumentar as vendas e isso automaticamente vai ser reflexo para o produtor. E foram 10 produtores selecionados como melhores. Mas o primeiro lugar ficou com Washington Bortolotti, que levou para casa o prêmio de R$4.000. O link vai para um rápido intervalo e no próximo bloco a gente fala sobre a campanha de Natal dos Correios. É um instante só. A campanha Papai Noel dos Correios completa em 2019 30 anos. Ao longo desse tempo, mais de 6 milhões de crianças foram beneficiadas e tiveram um Natal bem mais feliz. Nesse CMEI em Cariacica, as crianças já estão animadas. Elas escreveram centenas de cartinhas para o Papai Noel. E os presentes mais pedidos são bem tradicionais. Um carrinho de controle remoto. É uma boneca bebê reborn. Uma boneca.
Hoje a escola inteira se reuniu para o lançamento da campanha que há 30 anos é realizada pelos Correios. E olha quem apareceu por aqui, o Papai Noel. Logo na chegada ele já recebeu muitos abraços e todo o carinho dessa molecada. Daqui para frente, Papai Noel vai entregar essas cartas para os seus ajudantes e eles vão se encarregar agora de providenciar todos esses presentes para que a gente volte aqui e faça a entrega dos mesmos para essas crianças. Para a diretora dessa escola, a oportunidade é única para essas crianças. É a realização dos sonhos, né? Nossas crianças precisam sonhar e é com muita gratidão aí que a gente recebe essa abertura do projeto em nossa escola. A gente trabalha para além dos presentes das crianças, a questão do amor ao próximo, a solidariedade, né, o respeito. Estamos aí nessa expectativa de acolher esses sonhos das nossas crianças. Esperamos a ajuda de todos para que esse momento seja bem feliz. Se você se animou com a ideia de ajudar essas crianças a terem um Natal um pouquinho mais feliz, é só comparecer a qualquer agência dos Correios. Lá você vai fazer um pequeno cadastro com nome, CPF e e-mail e vai escolher uma das 12 mil cartinhas que foram enviadas ao Papai Noel pelas crianças aqui do estado. Aqueles que tiverem dúvida, há um blog específico, né, o blog Correios Papai Noel dos Correios, onde você consegue localizar em que agências dos Correios as cartas estão disponíveis. Os padrinhos então podem retirar essas cartas e, principal informação, aqueles que retiraram as cartinhas com o compromisso, naturalmente, de retornar com os presentes para cada uma dessas crianças. Nós não podemos deixar nenhuma cartinha sem resposta, nenhuma criança sem presente. Ho, ho, ho! Feliz Natal! Agora a gente muda de assunto. Que tal aproveitar esse feriado prolongado para fazer um programa diferente? Em Vila Velha, um bar flutuante é atração para quem quer fugir da rotina e ter uma vista de tirar o fôlego. O trajeto até o restaurante pode ser feito de lancha e dura cerca de 5 a 8 minutos, partindo do Pier da Enseada do Suá, em Vitória. No caminho, as belezas da capital. E também de Vila Velha. O restaurante fica localizado na Prainha da Glória, em Vila Velha. O local funciona há 9 meses e é o único restaurante flutuante do estado. Dele é possível avistar tartarugas e também navios que saem do porto de Vitória, embelezando ainda mais o horizonte dos visitantes. A estrutura tem 50 toneladas e tem mais de 45 anos. Isso aqui é um módulo, né? E foram construídos vários módulos desses para a construção da Ponte Rio-Niterói. E com o término da Ponte Rio-Niterói, eles foram vendidos esses módulos. E o Espírito Santo adquiriu alguns módulos desses, né? Algumas empresas do Espírito Santo. E hoje um desses módulos é o de Marino, né? Que vocês estão vendo aí. Para garantir a segurança, os funcionários recebem treinamento para os casos de emergência. Nós fizemos vários cursos, né? Eu, como já trabalho na área marítima já há muitos anos, tenho curso de salvatagem, de mergulho, essas coisas todas. Aí procuro estar passando um pouco para eles do que eu aprendi e vem a empresa estar nos capacitando também, né? Nós temos 4 pontos de rotas de fuga, né? Temos os coletes salva-vidas, são 150 coletes salva-vidas, 4 boias espalhadas às extremidades do Dimarino também. Também é possível chegar ao restaurante de ecobalsa ou de embarcação própria. O local tem capacidade para 150 pessoas. Nós temos uma baía tão linda, a nossa Ilha de Vitória é tão linda e poucas pessoas conhecem, né? Então é um atrativo muito grande para o povo capixaba. Muitos vêm de fora passar férias aqui ou vir final de semana com visitar família e tudo. E vem, conhecemos muito mineiro, recebemos muitos mineiros aqui, muitos paulistas. No cardápio, petiscos e também pratos individuais que dão água na boca. As bebidas coloridas combinam bem com os dias mais quentes.
combinação dos sabores, aromas e o visual espetacular são os grandes atrativos do restaurante. Quem já visitou, voltou. O ambiente, né? Muito gostoso, diferente, né, do que tem aqui em Vitória. Comida boa, bebida boa. Quem veio pela primeira vez também ficou encantado. A minha nora chamou, né, para dar esse passeio. Eu amei, adorei o passeio. A gente gosta muito de mar, então qualquer coisa que está no mar a gente tenta experimentar para ver se foi bom. E, pô, até então está sendo muito bom. Né, o ambiente, o som, né, o visual também, né, muito bom. O Link Espírito Santo, especial deste final de semana, termina aqui. A você que nos assiste, muito obrigada pela audiência. Mais notícias você confere no nosso jornal online, sinoticias.com.br. Record News, informação para você crescer.